sair daqui do Rio de Janeiro e vai chegar na Europa de barco, pô. Não. Tem uma menina que bateu o recorde disso aí, mano. Mas, mano, pegou uma Você tempestade. é louco? Ela pegou uma tempestade, um filme sobre isso, mano. Você tem que ver o barco que a menina tava. Isso foi uma história real, porra. Tá maluco, mano. A menina é pica. Ela tinha tipo 16 anos, 17 anos. Foi a menina mais nova a atravessar, dar a volta ao mundo. Tem que ver, mano. Sozinha no. Era no. Mano, se você vê o barquinho, mano, você fica doido, velho. É louco, não tem coragem não. Mano, bizarro, Tempestade, mano. bagulho que rola. Bizarro, bizarro, bizarro.